A seguir, assista ao programa Money Report, com assuntos que importam para você e para a sua empresa. BNC News. Informação que gera valor. Olá a todos, bem-vindos a mais uma edição de Money Report TV aqui na BMC News. Hoje nós temos uma, um trio de convidados que vai gerar uma liga muito interessante. Até aqui do meu lado, Sérgio Thier, fundador da Thier Von ha, o meu Domingues, conselheiro do DASA e também médico, e Tatiana Monteiro de Barros, que comanda a iniciativa União BR. Hoje a gente vai falar sobre eh, as ações do, das empresas junto ao terceiro setor, também falar um pouco sobre empreendedorismo, mudança de setor, de atuação. Nós temos aqui um médico que virou empresário, é uma pessoa que saiu da moda para o terceiro setor. Nós temos aqui também um arquiteto que virou empresário. Então, é, é, é aquela, aquela coisa que muda toda hora, típica da livre iniciativa. E vamos começar pela Tatiana. Como é que foi sair da moda e entrar no, nessa área de voluntariado, de terceiro setor? É, olha, primeiro foi uma mudança, mas que ao mesmo tempo não foi tão drástica, porque o terceiro setor sempre fez parte do meu dia a dia. Eu fui criada numa família onde o ser sempre foi mais importante que o ter, então sempre fui voluntária de ONGs, participei de conselhos, enfim, isso sempre teve norteado e fazia parte do meu dia a dia. Mas, no comecinho da pandemia, eu já não tinha mais as minhas lojas, fui representante da La Perla por 15 anos no país, ex das luzetes, enfim, bastante do mundo da moda, mas eu também tinha uma agência de marketing, que eu ainda tenho até hoje, a Multicase, e eu senti necessidade realmente de me aprofundar ainda mais no terceiro setor. E com 15 dias de pandemia, montei um grupo de WhatsApp com a minha irmã e amigos para colocar o holofote em quem já faz um trabalho lindo na ponta, fazer uma grande rede para apoiar os vulneráveis. E aí realmente virei uma empreendedora social. E hoje, 95% do meu dia é ligado a empreendedorismo, focado em salvar vidas. A minha agência nunca fez parte do operacional, do marketing, mas eu ainda. Tenho aí alguma coisa na parte comercial, estratégia, fico um pouquinho, mas tenho sócios ótimos que tocam ela com maestria e assim eu sigo. Mas eu ainda amo a moda, a moda ainda tem ali no meu coração uma parte importante. Ô, meu, o meu pessoal diz que de médico e de louco todo mundo tem um pouco, né? Mas de empresário são poucos os que têm essa pegada. né? Como é que foi essa transição para você fazer parte do conselho da ASA? Da... Ah, Luiz, eu sempre quis ser médico, né? Estudei no Fundão, depois eu fiz residência lá também. Fui para Boston, para Harvard, aprender ressonância. Voltei e trabalhei quatro anos no Samaritano, no Rio, mas sempre tive vontade de empreender. Acho que é da pessoa, né? E tinha vontade de ser sócio de alguma coisa. Tinha uma ajuda muito grande da GE, na época, que me fez um lease de uma máquina, que era para muito caro, consegui. Depois eu tive a sorte de me aproximar de é, grandes empresários que investiam na saúde, como o Zé Isaac Pérez, da Multiplano. Ele fez um centro médico no um Barra Shopping. Foi inovador, porque ele falava assim: geralmente as pessoas, é, quando estão ansiosas, estão doentes, ou comem ou compram. Então ele fez o primeiro centro médico, foi um sucesso. Ele me convidou. Daí eu falei: Pérez, eu não tenho, para montar a primeira clínica, fiquei devendo a Deus o mundo, família, amigos de colégio. Eu não sei, fica devendo a mim também. Eu falei, então tá bom, mais uma dívida, menos uma. Aí ficamos sócio oito anos, é, a clínica foi um sucesso lá no Barra Shop e ele vendeu a parte dele para o Edson Bueno, também foi uma sorte. Tem um outro sócio, né, em, grande empresário, que eu aprendi muito com Edson nesse convívio. E depois a gente acabou no Rio, a gente era o maior grupo de diagnóstico do Rio de Janeiro, os maiores do Brasil, e a gente acabou aparecendo a oportunidade de fundir com a DASA, que era a primeira empresa de saúde a abrir o capital. E quando a gente fundiu, era uma corporation, né? não tinha controlador. É... E eles falaram: ah, preciso de um médico no um conselho, vamos botar um ao meu. Eu acabei entrando no conselho, inexperiente, não tinha experiência de governança, nem. Mas foi bom, sempre aprendi muito com humildade, né? A gente vai. É, como se falava, né? você começa tubarão na tubarão, sardinha com sardinha. Não tubarão no sentido de comer a sardinha, mas você começa a aprender e a crescer. E tem sido, a gente tem muito orgulho. A DASA é a maior é empresa de medicina de negócio na América Latina. A gente acabou voltando para os hospitais. É, um momento, a saúde é um momento muito delicado, um desafiador, né? Acho que todas as empresas de saúde estão passando um desafiador. Mas, mas saúde é uma coisa que é, a gente, que é médico, poder fazer bem, né, bem feito, com qualidade, com pertinência. É espetacular. Eu ainda tenho, e é isso que eu falo para os médicos mais novos: né? é, as pessoas ficam com medo, ah, inteligência artificial, isso não vai ser substituído. O é, um médico que usa e um o médico que não usa. Então a gente tem que usar, que traz eficiência, traz qualidade, é, mas é um. E as pessoas envelhecem, então é um desafio grande de sustentabilidade no, no curto, médio e longo prazo. Né? Mas foi mais ou menos assim. É, é importante até você saber um pouco, o Grupo DASA ele tem origem num, num laboratório familiar que é do Delboni Auriem. Foi. E depois o Banco Pátria, Investiu. através do, da Private Equity, comprou, fez um investimento, fez essa corporation e a partir daí que a família Bueno entrou. É, né? a, o, ele, eles foram o primeiro grupo grande a, a comprar vários laboratórios no Brasil, tornou-se um o maior da América Latina. E depois o Patras saiu e entrou outro fundo, o próprio Verde do Stuberger, e eles decidiram que iam fazer alguma fusão, ou com a gente, ou com o Flori, ou na época com o Jorge Mol, né, que tinha o Labs, e acabou optando pela gente e foi, foi, foi. A DAS ela vinha de várias fusões, ela precisava de um tempo para ter um controlador, depois a família Bueno comprou o controle, para poder criar uma cultura, né? Criar uma cultura. É, você, você resumiu bem, criou uma cultura. E, e agora a gente vê que tem várias empresas na Bolsa de Saúde né? é, e todos investiram muito. Tem, você fala assim, tem a consolidação, mas mesmo assim é pequena no Brasil. Você pega os dois maiores laboratórios dos Estados Unidos, LabCorp e Quest, tem 75% do mercado. Aqui se pega a DASA, que é a maior do, da América Latina, o Fleurique também, mais ou menos do mesmo tamanho, cada um tem 15%. Então, quando você tem fusão, é, é claro, tem que ter cuidado com o CAD e tudo, com a regulação para não ter monopólio, mas é, você traz qualidade, traz eficiência. Né? A gente na data, faz 400 milhões de exames por ano, é mais que o Chile inteiro. Não consigo fazer uma qualidade para classe A, B, C. Trabalho, a gente trabalha um pouquinho para o mercado público. Eu deveria ter, até a gente fala muito de PPP atualmente, né? Deveriam ter mais PPPs e parcerias para a saúde, claro. claro. Nós temos especialistas na rede privada que o SUS não tem. O SUS faz um trabalho de atenção primária é espetacular. Mas quando você precisa de um cardiologista, você fica três meses, quatro meses para dar um consultorista. Quando você precisa de uma cirurgia, cirurgia de varizes, um ano. Mas as especialidades fica muito sofrido, sofrido né? A então filha. a gente pode fazer, os hospitais, de uma maneira geral, privados, ficam ociosos no fim de semana. As clínicas também, por que não te fazer para o sistema? Não, é, e faz trai... toda a diferença, né? Toda a verdade é que praticamente o que eu faço é quase que uma parceria público-privada. Não tem dinheiro público, mas é para um bem público, né? É, claro. Então, reformar e o UBS, acabar com a fila do SUS, é, entregar escolas públicas depois de tragédias reformadas e tudo, enfim. E são parcerias que funcionam e com muita efetividade. Com certeza. E a gente pensar em ter o Ministério da Saúde, né? não é o Ministério do SUS, é da saúde. Claro. Público e privada. E se o privado... Crescer em termos de. A gente não passa de 51, 51 milhões, 52 milhões de brasileiros que tem plano de saúde. É uma pena. Isso aqui, há 25 anos. Se tivessem é, talvez mais flexibilidade, até mesmo para alguns planos, é né, plano individual. O operador não quer vender plano individual. Porque você não pode depois descasar, você não pode aumentar de acordo com a sinistralidade e dá prejuízo prejuízo, prejuízo. Então é uma pena, né? Que se a gente pudesse ter 70 milhões, 80 milhões de brasileiros, desafogaria o SUS, né? Então a gente torce para que isso venha a acontecer. Bom, Sérgio, você saiu do, do digamos de uma atividade que é considerada profissional liberal e você foi é, montar aí com com o Ivo Von uma uma empresa que hoje é líder nessa área de, é. de projetos corporativos também atua como construtora. é que foi essa mudança aí de repente ter que pensar? Não só o lado artístico, entre aspas, de fazer um projeto, mas pensar também como empresário. Então, na verdade, eu não tinha, nunca imaginei que eu ia ter uma empresa desse tamanho que a gente tem. Eu e o Ivo nos conhecemos numa empresa privada onde a gente trabalhava na área comercial. Aí eu fui convidado por um amigo para. Ah, você não está cansado daí? Vamos abrir um pequeno escritório e a gente montou. E eu, como tinha uh, um viés muito voltado para o segmento corporativo, eu ia, fui procurar esse tipo de cliente. E a gente começou a crescer muito rapidamente, porque a gente, naquela época, era, era, não era profissional o mercado. Né? Então, os clientes corporativos ficavam loucos, porque o arquiteto vinha com um projeto, mas não sabia quando ia acabar, não saber quanto ia custar. Era comum. É, e a gente começou a se estruturar para fazer um atendimento mais, mais focado nisso aí e, e o Ivo tinha continuado nessa empresa aí que a gente se conheceu e aí seis anos depois é, eu sou arquiteto que nem se falou gosto muito mais da área criativa então aquele negócio de gestão de empresa tem que mandar a gente embora nossa né falei é comigo isso aqui e aí eu convidei o Ivo Uh, que é administrador de empresas, ele não é nem engenheiro nem arquiteto. E, e aí ele veio e, e, de fato, a gente. Nós temos uma liga muito boa, né? Acho que a gente se complementa muito e também a gente é muito otimista, muito positivo. Então a gente foi crescendo porque a gente falava: isso aqui dá para fazer e sempre mantendo a qualidade. E acabamos, que nem você falou, indo para vários segmentos. Teve uma época que a gente focava mesmo em, em só fazer é, interiores corporativos de escritórios. e Mas aí o mercado mesmo, Walter Torre, uma ocasião, me ligou falou: quero fazer um centro de distribuição. Eu falei: Não faço, mas eu, é, o cliente que está pedindo, o que, que é vocês? aí é, nos, nos lançamos nisso, como hoje temos né, vários segmentos de atuação saúde, educação e a própria incorporadora e a construtora também que que tem um porte bastante é, é, relevante hoje nós, ano passado nós somos considerada a nona maior construtora do, do Brasil então foi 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 crescendo mesmo e hoje temos assim, quase mil colaboradores que para uma empresa deste perfil é muita coisa então mas é interessante Maravilha. que quando você olha os projetos da da sua empresa é, eles são muito diferentes de cliente para cliente. Vocês têm uma capacidade de adaptação a, ao que ao briefing do cliente que é gigantesca. Como é que da onde vem tanta criatividade para se adequar tanto a, ao que o cliente está pedindo? Ah, é, é, isso aí é um mantra nosso lá, Luiz. O cliente ele tem ainda mais nesse nesse segmento corporativo. O cliente tem o seu DNA, ele quer mostrar o seu DNA não só para o mercado, mas para os colaboradores nesse período pós-pandemia, então eles querem trazer as pessoas para o escritório e tem que fazer uma coisa especial. Então a gente tem um grupo de conceituadores que a gente vê conforme o perfil do cliente, mas é ouvir, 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 ouvir o cliente entender o que, é que ele precisa, como que ele quer se posicionar de fato a gente, a gente não tem uma arquitetura autoral né como tem muitos arquitetos que você, você vê aquele prédio aquela casa e, puxa isso aqui que foi aquele cara que desenhou são diferentes mas tem uma a gente não a gente tem que ter a cara do nosso cliente na verdade nos nossos projetos mas então, tem especialistas especialização saúde educação você tem, tem, tem? mas pensando no, nesse caso aí não na estética mas é, na funcionalidade é, é. E sempre tem os arquitetos conceituadores que vão trabalhando junto com, é, com esses especialistas ou com um arquiteto que é mais especializado em, em algum segmento. E outra coisa que a gente tem lá, que, que não é todo mundo que tem: entrou um projeto, a gente está sempre com a engenharia junto. Então a gente tem uma equipe grande, de, de, pelo nosso suporte, né a gente consegue ter essa escala para ter esses profissionais. É, é, consultores extremamente especializados em cada segmento. Então, paisagismo, luminotécnica, ar-condicionado. Então, o, o projeto já sai, desde o começo, muito bem estruturado. Não é uma coisa que depois você tem que ficar caçando erro, puxa, precisa compatibilizar isso aqui que não, não foi feito. A gente conseguiu é, gerar um modelo em função do, do próprio porte que a gente adquiriu, senão nós não teríamos recursos é, dessa, né, desse gabarito, mas... Como a gente consegue meio que distribuir em todos os, né, os perfis de projetos que a gente faz é uma coisa que, que que é bem bacana, porque a gente. É que nem eu falei no começo, é, é, tem que terminar no prazo, tem que terminar dentro do orçamento e, obviamente, dentro da expectativa do cliente de, de, de look and feel, de imagem, de tudo isso. Então, foi esse o desafio. E, mas, de, de fato, lá atrás eu nunca imaginei que a gente ia ter essa empresa desse tamanho. A gente foi indo. E eu e o Ivo sempre somos... Eu falei muito hostil. Vamos fazer isso? Vamos. Vamos fazer isso? Vamos. O desafio que a gente tem é realmente... Eu me lembro quando a gente era menor, era uma dinâmica muito mais próxima de todo mundo. Né? Claro que tendo tantas pessoas, é, né, transferir a cultura de, de, de qualidade, de, de o cliente é rei para todo mundo, é um desafio. A gente tem treinamento o tempo inteiro e, e para engajar as pessoas para elas entenderem que quem paga a conta... É o nosso cliente, né? e que ele tem que estar extremamente satisfeito. E, e o, o, o que a gente faz impacta as pessoas, não é por um momento, né? elas vão ficar lá 10 anos naquele espaço. Então, é, é uma responsabilidade também nesse aspecto de fazer uma coisa que é, traga bem-estar para essas pessoas que vão utilizar esses espaços. Então, a gente tem muito esse essa preocupação e de estar tá passando isso para cada um dos colaboradores lá. Agora, sempre que tem esse fenômeno de sair de um de, digamos, uma atividade para ser empresário, é, existe algo que é absorver uma pegada comercial, que, ou então entender como é que o processo de venda é feito. E no teu caso, é uma venda totalmente diferente. Porque você tem que sensibilizar alguém a gastar um dinheiro que não tem necessariamente um benefício de uma compra... Que não está programado. Não está programado também. Então, como é que é essa abordagem? Como é que você chega naqueles seus parceiros e fala, tenho esse projeto, preciso de tanto? já tem uma energia muito boa, fala sorrindo. Ah, lá. Já chega contando. Já chega contando, né? Já é. chega... É, eu tento muito pensar e montar uma estratégia caso a caso, tá? É, cada localidade... Cada catástrofe, cada desastre, cada necessidade, eu olho ele de uma maneira diferente. Então, a gente fez aquele case de usinas para o Amazonas, quando acabou o oxigênio. Usinas são igual gerador de luz que uhum. manda ininterruptamente oxigênio. Óbvio que eu estou falando aqui para quem sabe muito, mas para quem... A gente mandou mais de 36 para 70... Dos 78 hospitais, a gente abasteceu 36 do Amazonas. Nesse momento, as empresas estavam no pico da Covid, de 20 para 21%. Eu olhei aquilo e falei, nossa, como nós vamos vender isto para as empresas? Puxei a Ambev, que é muito parceira nossa, a gente cotizou as usinas de oxigênio num preço tabelado por cota e trouxemos todas as empresas concorrentes e não concorrentes. Então, junto entrou, sei lá, o Santander, Itaú, XP, nas mesmas usinas, porque é sobre pessoas, sobre vidas e por uma coisa em rede. Aí, em momentos, por exemplo, é um centro de reabilitação pós covid que a gente entregou no nosso maior hospital público, que é o Ronaldo Gasola, em Acari. Lá eu abro uma planilha de tudo que precisa para fazer centro de reabilitação. Olho tudo que precisa. eu tento destrinchar e, por exemplo, os itens que precisa: tinta, é, então o hipermeabilizante pego para Vedacity, enfim, academia para smart fit e outras coisas. Eu tento pedir os itens e o que não dá, eu peço recurso. E já sei um pouco as empresas que gostam. Da coisa saúde. Aí, lugares de tragédia. Tem algumas empresas que gostam muito de problemas e que apoiam muito problemas da crise climática e desastres. Então, aí, eu vou para elas também. E hoje a gente tem um modelo em algumas empresas, e eu posso falar, enfim, uma, duas delas, Urix, Zurich Santander e tudo, que são fundos de emergência conosco. Então, já tem um recurso para o ano. E que a gente tem alguns balizadores que a gente desenhou juntos. Então, ter decreto, pelo menos mil pessoas atingidas, enfim, várias coisas. E as áreas de atuação para a gente poder atender assistencialmente e deixar um legado para cada região. Então, quando acontece uma tragédia no D1, eu já consigo, por recurso, escuto as ONGs, escuto o poder público e já consigo doar o que precisa. E, de, e daí vou estudando para deixar também um legado para cada região. E o bacana é que você falou que você traz transparência, que você não coloca você não coloca dinheiro, você leva o projeto... Exato, para... a gente só entrega o que precisa, a gente não dá dinheiro para ninguém. Essa então, a gente entrega a escola pronta... É. Exato, então é, é dar o colchão, a gente não dá dinheiro para ninguém, nem o setor público, nem para nenhuma ONG e nem para nenhum é, beneficiário. Então, é com muita transparência. Mas é uma forma de venda realmente de sensibilidade. Eu acredito muito nas pessoas das empresas e que isso faz toda a diferença, né? Então a gente tem aí parceiros que assim, eu peço, não dizem não em hipótese nenhuma. Há três anos, por exemplo, com a Latam, tudo que é aéreo, a Latam faz pra gente, mas tudo com muita responsabilidade e sustentabilidade, porque é o que a gente acredita. Então assim, eu não peço uma coisa, uma maçã para transportar de São Paulo para Sergipe, claro que não. Então equipamento hospitalar que vai de São Paulo para os Yanomamis, para um hospital de lá, a Latam me leva. a gente tem tudo que é aéreo em contato fechado. É a maior doação aérea assistencial é, de Latam. Fedex faz tudo para a gente terrestre, o que também não tem no Estado. Porque uma das coisas que a gente mais é, aprecia e o que eu faço questão é estimular a economia local. Então, isso também na nossa venda e explicação para as empresas também é um diferencial. A gente tenta comprar tudo localmente, contratar as pessoas localmente, tudo que pode ser feito no lugar... A gente faz, a gente só mantém de um lugar para o outro se realmente não tem naquela região. Então, realmente, para colocar um holofote, tentar transformar aquela área que foi seriamente danificada. É, nós fomos mais solidários na pandemia do que estamos sendo agora? É, acho que sim, as pessoas físicas, as pessoas jurídicas, eu acho que vem aprimorando e sendo cada vez mais solidárias mas acho que as pessoas físicas estavam mais solidárias na pandemia. Talvez a gente tenha esquecido um pouco de do quão importante é, é fazer o bem e colaborar com quem está precisando, é, que é uma coisa que ficou tão evidente durante a pandemia, mas agora parece que desapareceu isso, né? Acho que as pessoas se acostumam, né? E, e o mais importante é que todo mundo poderia doar de alguma maneira, pode ser com o que a pessoa faz, pode ser somente divulgando uma causa, enfim. É, dando algum saber que ela tenha. A gente tem 4 mil voluntários que nos ajudam em todos os estados. Então tem fotógrafo, tem filmmaker, tem gente que faz planilha, tem gente que ajuda a carregar sacola, faz marmita para quem vai trabalhar na rua. Sabe? Tudo isso contribui para uma doação. Não é necessariamente só o dinheiro em si, né? Você não tem dinheiro, mas você dispara uma campanha para sua rede de WhatsApp. Sempre tem alguém que vai ajudar aquela organização que fala assim, minha amiga confia ali, eu vou depositar alguma coisa, sabe? Então, ser ponte é uma doação. Então, acho que as pessoas podem colaborar de diversas maneiras. São quantas ONGs que fazem parte da tua rede hoje? São 3 mil ONGs. 3 mil ONGs e 4 mil colaboradores é, voluntários, voluntários diretos, né? Isso. É, e na tua estrutura mesmo, quantas pessoas tem? Eu tenho seis pessoas CLT direto e depois mais seis numa ONG gestora, que quem trabalha é, na nossa parte financeira e de compras. E essas seis pessoas devem trabalhar o quê? 48 horas por dia, mais ou menos isso? A, a gente trabalha bastante mais ao mesmo tempo, as coisas fluem muito bem, sabe? Os nossos fornecedores, a maioria já é os mesmos de sempre, as pessoas, quando é para o bem, parece que tudo agiliza mais rápido. As fábricas passam as solicitações na frente, a urgência e o bem faz com que todo mundo se mobilize para que isso seja acelerado e chegar num resultado melhor mais rápido, sabe? Então tem uma efetividade nos processos e, por exemplo, a gente compra muito de lugares locais também. O mercadinho fica desesperado. Um mercadinho os locais, quando a gente fala que vai fazer uma compra de 30 mil, 20 mil, é, 15 mil, sabe? As cestas para quando? A senhora quer sexta, a gente deixa pronta já. Enfim. Então, tudo ajuda, sabe? O rio corre para o mar quando você está fazendo bem. Esse, essa questão de você utilizar a estrutura regional é importantíssima na área de saúde também, né? Ah, com certeza. A gente hoje tem quase mil unidades prazas no Brasil em 13 capitais e para você fazer, por exemplo, um exame no Nordeste, não faz sentido trazer para fazer feito aqui em São Paulo. Então a gente tem alguns que a gente chama núcleo técnico operacional, tipo a, quase que uma fábrica, né, que é tudo automatizado. Então isso dá agilidade, primeiro re, melhora a qualidade do exame, né, que o exame fica viajando, e segundo o resultado sai no mesmo dia, então tem, tem que ter e... Ter bons diretores regionais para poder fazer tanto a parte diretor regional executivo e médico. Né? Tem que ter as duas coisas. Né? E são é. vários Brasílios dentro de um, né? São vários Brasílios. Então, se a gente não tem pessoas específicas de cada região, é. a gente não entende. Precisa até se escuta. No meu trabalho faz toda a diferença, até é as e pessoas das lideranças regionais. A segmentação por marcas e por camadas, né? Você tem um alto que atende pessoal pessoal AAA. Tem segmento executivo, que é o Debônimo, o Salomão Zwap, o, Zop, o Lavuzia, que atende classe B, C, mercado público. O diálogo, é... né? Cada um mercado completamente é, é diferente É uma outra marca também, porque esse é... aí o tempo de exame é um pouco mais demorado, mas o exame trabalha quase que para o SUS, então você não pode ter o mesmo tipo de resposta. A qualidade do exame é a mesma, mas eu digo... Então é importante ter essa. É complicado. Temos 52 mil colaboradores. Então, criar essa cultura, né? agora que a gente uniu com hospitais. Em diagnóstico, a gente vem trabalhando há 13 anos, tem uma cultura muito já bem estabelecida. Né? Mas hospitais é, é outro business. Existe uma diferença regional, digamos assim, na preocupação de determinadas preocupações de saúde? O Nordeste, por exemplo, procura exames diferentes do Sul. Tem alguma regionalização? Nessa área? Em termos de exame, não. O que tem, assim, é, por exemplo, hoje até, a gente tem que pensar muito na sustentabilidade, né, Luiz? É, hoje eu fico preocupado, quando eu pego, assim, na classe A, pedidos de exame com mais, uma mesma requisição, mais de 50 exames, 60 exames, não tem porquê. Não tem porquê pedir, né? Isso, de alguma forma, alguém está pagando. Então, eu estou, sabe, é, fazendo... Coisas que não deveriam. Porque... Então ele tem que ter essa conscientização Mas, é você vive de exame. Eu tenho que fazer exame que é necessário. 60 exames, entendeu? É, é claro, você vai... hoje, é, por conta de é, 75% da população não tem plano de saúde, hoje o nosso maior parceiro, nosso maior cliente é o particular é quem paga é o out of pocket vai lá e paga para fazer é, as então, pessoas que... fazer exame que realmente precisa fazer 15 exames 20 exames de sangue fazer uma ressonância que realmente precisa será que um raio-x não substitui Né então é incrível o que mais cresce hoje é, é, são os particulares as pessoas das AAA, que não, por acaso não tem um plano de saúde são poucos mas a maioria é classe C classe B menos que precisa fazer vai num paga uma consulta num um, tem um cartão de desconto, né? tem, hoje é impressionante, pessoas hoje tem 58 milhões de brasileiros que têm algum tipo de cartão de desconto é, e, a, e não tem regulamentação disso né? então é muito melhor que tivessem é, mais flexibilidade na INSS para abrir para novos planos de saúde, inclusive individual por adesão do que se ficar comprando um cartão de todos um cartão, um cartão todos. esse cartão de desconto te dá desconto mas quando você está doente entendeu? Então, as pessoas precisam fazer exame e acabam nos procurando, né? É... Você já fez algum hospital, Sérgio? Nós fizemos vários, né? A gente, é, agora mesmo, a gente está tá, tá acabando de, de construir o hospital, uh, o Memorial, lá no Rio. Fizemos o Ingesp aqui na, na praia Grande. Fez um Alta? Fizemos o Alta, fizemos o, o Unimed em Betim, hospital grande. E só obra, não, não são projetos nossos nesses casos. Implantamos o, o, a maternidade aqui da, da Vila Nova Star. É, então, na área de saúde, a gente faz é, projetos menores, estamos fazendo agora vários projetos para o pro Einstein, inclusive lá no, no, no Novo Pacaembu, eles vão ter uma unidade lá de é, de medicina é, para atletas. Não? Esportiva. É, é, esportiva, muito legal. É, então tem, tem bastante coisas, fizemos, estamos agora fazendo a faculdade do Sírio-Libanês, então uma mistura de, de educação, mas também com segmentos de saúde. Então tem... E qual que é a lógica por trás, por exemplo, de um ambiente de saúde? Você tem que ter uma circulação maior, você tem que pensar muito mais na questão da mobilidade interna por conta das marcas, o que que te falam? Na hora que você tem que fazer o projeto. É, não é nem só falar. Né? É claro que cada, cada rede ou cada, né, cada marca tem uma, uma lógica que eles gostam, que é o que todo mundo já está acostumado. Mas boa parte disso é, na verdade, normatizado mesmo. Né? Então, se um prédio não, não tem. É, hoje tem. É comum as redes estarem pegando prédios que foram feitos para escritórios, retrofitar para poder já ter um hospital que não. não não tem que sair do chão e vai levar quatro anos. Então aqui a gente tem um caso do lado, que era o prédio que a agência DM9 ocupava e virou um hospital. E virou um hospital. Então isso é uma, uma, uma prática que está virando comum. E aí tem os desafios de trazer aquilo uh, para as normas. Né? As normas são bem mais restritivas, de como você falou, né? É um ambiente que você vai estar tá circulando com, com macas, com cadeiras. Uh, o pé direito é importante, dependendo do tipo de, de atividade que vai ter lá, uh, a carga estrutural. Então, uh, por exemplo, a gente fez uma implantação para o Florino, um edifício comercial. Uh, tivemos que pôr a máquina de ressonância através de um, um guindaste para entrar no prédio. Uh, essa máquina teve que ficar sobre uma base que ela, ela evita a trepidação, já que é um prédio que está na beira da marginal, né, com os caminhões e ônibus passando e. E tem um mínimo de trepidação para não alterar o, o resultado. Então, tem uma série de coisas. No centro cirúrgico, eu tenho que ter um pé direito mínimo para poder é, caber todos os equipamentos que são necessários. Então, é, ou do zero ou retrofit. O retrofit é mais desafiador porque muitas vezes eu tenho que reconstruir uma escada, porque a norma pede uma escada de é, 1,65m porque são pessoas que não vão ter a mesma mobilidade é, do que num escritório, provavelmente os elevadores têm que poder entrar a maca, então os acabamentos também, né, tem que ser materiais fáceis de de, de manter, de repor e de, de, de higienizar. Então é é tudo diferente, né, nesse nesse segmento. Meu, quando você falou do de que tem médico que pede 60 exames para uma pessoa, nem deveria estar tá falando isso, né? Hã? Nem deveria estar tá falando isso. Bom, mas mas aqui <laughs> me surgiu um pensamento curioso. Você, você é médico e, ao mesmo tempo, é conselheiro numa empresa de saúde. você for muito mais médico do que empresário, você vai, digamos, privilegiar o paciente, mas vai prejudicar o negócio. Se for muito empresário e menos médico, você vai melhorar o negócio e talvez prejudicar o paciente. Qual que é. é Como é que um, você um, faz assim ponto, com a minha filha? É, é pensando no, na sustentabilidade, né, é, eu digo, o melhor lugar para ficar doente no mundo é no Brasil. Para nós, que somos privilegiados, tem um plano de saúde. Você vai para os melhores hospitais, melhor tecnologia, você tem seu médico. Atendimento espetacular. Os nós, que... equipamentos. Equipamentos não deixa nada de ver. Então, você vai para os Estados Unidos, que gasta 18%, 19% do PIB, gasta mais de 4 trilhões de dólares por ano. É mais que o dobro do PIB do Brasil. Aí você lê os artigos que 25% a 30% que é gasto nos Estados Unidos de saúde cai no inapropriado, ineficiência e fraude. O Brasil gasta entre 9 e 10. Né? E desse entre 9 e 10, 55% na saúde privada. Então, se a gente puder também evitar essas três coisas, né? ineficiência, desperdício... Fraude, desperdício, eu fazer um exame que não tem necessidade. Nos Estados Unidos, 45% dos cateterismos são feitos, cateterismo cardíaco, não deveriam ter sido feitos. 45% não eram necessários. necessários. Não eram é necessários, 45%. No Brasil também não deve ficar muito longe disso. Então, quando eu falo assim, vamos fazer o que realmente é necessário, é melhor para o doente, é melhor para a sua Então, como médico, às vezes eu sabe, fico assim, mais olhando como médico que como empresário, porque eu gostaria que. Todo ano, há 20 anos, a inflação médica né, é double-digit, é 15%, 20%, 25%. Não aguenta, não aguenta. todo ano, aumentar 25% do plano de saúde dos seus colaboradores. Entendeu? Então, se a gente usar de forma mais criteriosa, mais como europeu, europeu gasta entre 9 e 11, aí você olha assim, os dados de saúde, a longevidade, qualidade de vida do europeu, é, de um modo geral, é muito melhor que o americano. Você pega a cidade mais pobre do, Canadá, do da Inglaterra, ela tem uma, uma, uma espécie de vida mais alta do que a do americano. A mais pobre da Inglaterra. E gastando a metade. Então, por isso que eu, sabe, a gente tem que copiar mais um pouco o modelo europeu, israelense. Tem, tem também numa maneira de como se vive, do que consome. Também, também tam tem junto. Também. Tam então, não tam só médica, só uma coisa. É, não, também. Que eu é, você tem toda a razão. É. é... Tem um lado, com certeza, a obesidade nos Estados Unidos é, é maior do que na, na, na Europa. O europeu come melhor. Se você pegar, então, o europeu ali da o europeu do, anda Medi mais, do Mediterrâneo, então, também, vive né? mais, é mais saudável. Mas, de qualquer forma, é, gasta metade em termos proporcional do PIB do que Surreal. o americano e vive melhor. sim Então, a gente deve olhar um pouco mais né, nessas economias que estão mais evoluídas, os países nórdicos, as pessoas vivem mais e mais saudável, né? Hoje, obesidade no Brasil, vai dizer que quase 40% da população brasileira está com sobrepeso. Pegar os adultos, é em torno de 20%, 20 22% pré-diabético ou diabético. Estão envelhecendo mal. E é yeah. obesidade. Com pré-diabetes e diabetes, são os que vão gastar no futuro, ou já estão gastando. Sim. Agora tem um, um dado interessante que é. Como se gasta muitas vezes erradamente dentro dos hospitais. Eu vou dar dois exemplos. Meu sogro, quando foi operado, é, um enfermeiro foi lá e queria repor um, um material desnecessariamente. E ele falou: Não, não precisa, tá bom. Ele falou: Tudo bem, o convênio paga. Que é uma demonstração de, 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 de um gasto é, à toa. Mas eu lembro que quando eu fui operado da. Da, do meu quadril. Quando eu cheguei em casa, eu vi que tinham duas caixas de luva plástica que os caras deixaram lá no meu quarto e na hora de, de embalar as coisas botaram junto. Quer dizer, eu não preciso ter ter duas caixas de luva. Um desperdício, eh, né? Descartava na minha casa, mas isso deve ter sido cobrado de alguém e não foi da minha pessoa física. Então isso é um absurdo total e completo. Se oh, oh. eu tivesse uma um olhar mais racional para esse tipo de coisa. Eu queria perguntar uma coisa para você também, Romeu, que é uma sensação que eu tenho. É, você falou que tem muito pouca gente que tem plano, mas esses que têm plano, eu tenho a sensação de que usam mal. É, eu não sei se isso é, acontece. É um bom ponto, né? Aquele é, cara que procura é tá um uma dor de garganta é, e é vai um, para a clínica do AISTENALI. É um, do Einstein, ali é um a bom ponto. Do livro. É, 80% das pessoas que procuram as emergências não deveriam. Você não vê isso na Europa. É isso que então, a comparação aí. que eu saber. E segundo é a coparticipação. Acho que deveria que ter coparticipação para todo mundo. Entendeu? A coparticipação nos Estados Unidos, você vai numa emergência, né? qualquer emergência que você vá, qualquer dor, qualquer, não vai ser pelo menos 10 mil dólares e você vai ser boletado. Você paga ali e vão mandar para tua casa. Aqui sai no descontado na folha e um, dois, três meses depois a pessoa não sente. E outra coisa, você tem franquia. Eu tenho uma franquia de 10 mil reais por ano, eu vou perguntar, mas preciso mesmo fazer esse uhum. procedimento? Você vai Sim. tentar economizar. No Brasil claro. não funciona. Porque se você tem franquia, você judicializa, o juiz tira a franquia. É errado. Mas deveria ser um ah, consumo Luísa, consciente, como assim como um todo. A United Health Group, que era dona da Mil, é uma das maiores empresas do mundo, faturando quase 300 bilhões por ano. Do... A United Health tem lucro líquido de 20 bilhões de dólares por ano, lucro líquido. No Brasil, a mil fechou com prejuízo de dois bilhões e meio no passado. Está então, errado. Né? O modelo é parecido lá, Mas lá funciona e aqui não. Lá, lá consta. toda então... vez que a gente tem um excesso de regulamentação é ruim também. Não dá. Esse é o grande problema. A gente estava falando aqui no intervalo sobre a questão da tecnologia e como isso pode ajudar. Na, na saúde de uma maneira geral. E o Romeu usou um exemplo da China. É, vamos, vamos retomar esse assunto aqui, que eu acho importante. A é, estava conversando né, que a gente tem que usar a tecnologia, da situação digital, a saúde digital, para trazer mais eficiência. Né? Na pandemia mostrou bem que a telemedicina ela é bastante resolutiva. Uma boa anamnese, eu consigo. Direcionar o paciente para tratar, fazer uma pressão digital para ele comprar um remédio. Em 15% dos casos, ele recomenda que ele vá numa consulta física ou vá para uma emergência. Mas a gente vê a Conexa Saúde, que é uma empresa que meu filho criou, que é a maior plataforma de saúde digital, ela faz 400 mil consultas por mês, metade de saúde mental, é, telepsicologia e telepsiquiatria. Né? Hoje, é um problema, o maior problema das empresas hoje é, é, é o transtorno mental, ansiedade, depressão, estresse. Então tem porque a pessoa ir no consultório, ela faz a consulta né, de transtorno mental pela, pela tele. E a gente tem hoje alguns dispositivos médicos, que a gente chama IoT, Internet of Things, que eu conecto no paciente, tudo que eu coloco ali para o Bluetooth vai para o pontuário. Então quando o médico entra na consulta, ele já tem a frequência cardíaca, a pressão arterial, a temperatura, a oximetria, se é um problema de ouvido, já tirou a foto do ouvido da, da criança... Aos cutas, se é um problema, está com, é, com asma, se houve um sibilo. Então, é, a tecnologia, eu posso resolver isso tudo num consultório digital, lá, em, por exemplo, no Mato Grosso, ou até mesmo como você falou em Fernando Noronha. E o chinês, é, ele não tem plano de saúde, ele ir para um hospital é caro, ele vai esperar duas, três horas. Então, você vê várias quiosques cabines, em, em shopping center, que a pessoa entra, ela se conecta e faz a consulta. Então, a consulta, por exemplo, Volta Redonda, que é, tem 3.500 pessoas numa uma fila para fazer uma consulta no cardiologista, a gente resolveu pro prefeito. Coloca lá, a enfermeira vai chama cinco cardiopatas, ela bota a história, tira tudo. Quando o médico entra na consulta, ele, o prefeito não tá pagando por consulta, paga por hora do cardiologista. Ele, em 10 minutos, ele fala, senhor João, eu sei que o senhor é hipertenso, diabético, 79 anos, sua pressão hoje está 19 por 11, eu vou para Os velhinhos estão adorando. E a fila diminuiu entendeu? significativamente. É efetividade. Olho no olho, é claro. com uma televisão grande. Entendeu? Então eu tenho que usar a tecnologia para poder trazer essa eficiência. É Mas o Brasil, que é um país com é. tanta desigualdade, aqui em São Paulo e Rio eu tenho 4,5 médicos por mil habitantes. Mas lá. Amapá, Amapá Acre, é 0.1%. Então. Agora, esse é, um, esse é um legado que a pandemia trouxe, porque essa pandemia não podia fazer telemedicina, né? Tinha, tinha dificuldade, é raro, conseguiu, né? o CFM avançou, o projeto de lei na Câmara também avançou. Mas agora, e a inteligência artificial? Isso serve para levar é, esse tipo de diagnóstico a um outro patamar? Outro patamar, né? porque hoje, assim até esses dispositivos já vêm com inteligência artificial embarcada. Você faz um eletro, ela já diz, tem fibrilação atrial. Ou tem hipertensão. Faz uma, um fundo de olho com a retina, fala, esse paciente é diabético, tem glaucoma. Então, esse é o começo. E para o médico, quando ele fala... Né? Às vezes, o um médico mal formado, por exemplo, ele está falando, tem febre, tem cefaleia retroocular, tem mancha no corpo, tem que pensar em dengue. Então, já diz para o médico o que é... E sugere o diagnóstico. Ou então, mononucleose. Então... É, é um caminho que não só vai, vai trazer qualidade ao consulta, como educacional. Entendo? o médico vai, vai ter que usar. Hoje o Tchad Pitti faz diagnósticos difícil, melhor que muito médico qualificado. Tem que usar. E na tua área, no terceiro setor, como é que a gente pode usar a inteligência artificial para ampliar suas iniciativas? Tem como? Eu imagino muito. A gente está começando a estudar bastante e não queremos mais só deixar o legado pós nas tragédias a gente quer muito trabalhar muito nesse legado anterior previamente claro não somos igual o Japão os Estados Unidos que são muito organizados e que têm muita condição financeira enfim mas realmente juntar todos os dados que existem é, as situações né de todos as, os lugares piores no Brasil inteiro para que a população vulnerável não sofra tanto quando alguma tragédia aconteça Sabe? Então estudos nessa maneira eu acho que pode ajudar e muito. É talvez uma análise preditiva no sentido de, olha, uma, uma tragédia semelhante como essa e gerou tais e tais demandas. Exato, e é nos ajudar em como minimizar tudo isso. Com alinhamento com o setor público, enfim, com o apoio das empresas, mas trabalhando as mais diversas regiões, é, tipos e tudo. Então, eu acredito que vai ser um lado que vai nos ajudar bastante. Pode queimar algumas etapas e agilizar é, mais. Exato, né? exato. Sérgio, na tua área, inteligência artificial, como é que ela tem atuado, especialmente. Você que trabalha com a criatividade humana, como é que isso interfere? É, é uma boa pergunta. É, a, a inteligência artificial ela, ela, não tem como não usar. É, ela consegue nos ajudar em vários, vários, as, várias partes de um projeto. É, uma delas é quando entra um cliente e eu quero saber tudo sobre ele, eu posso fazer perguntas muito específicas e ter um cenário, né, um quadro do que que. Né, qual momento daquele cliente, tudo isso já um pré-briefing, já assim... Comp compilar enfim, sim. é muito importante para a gente numa reunião sabendo com quem a gente vai falar, enfim. É, mas mesmo nas na, na durante o projeto a gente tem hoje um, um grupo lá interno que está só cuidando disso para ver como que a gente pode é, diminuir etapas, né, ser mais eficiente é, nas entregas, seja numa compatibilização às vezes, na geração de uma, de uma imagem, então você consegue, é, imputando dados, você consegue ter uma imagem muito mais rápido do que as maquetes eletrônicas que a gente faz, que tem que é, renderizar um X tempo e tudo isso. É, e só vai, eu entendo que isso é um processo que vai, vai, vai evoluir muito. Né? A gente só tem que ter cuidado, que nem se falou, né? A inteligência artificial, nunca, eu acho que ela nunca vai prescindir é, de pessoas para poder interpretar. É, então, né, na parte de, de criatividade, por exemplo, ela pode fazer uma coisa genial, mas acho que a gente ainda tem aquela. Né, a gente tem o, o olho no olho que acaba extraindo melhor do cliente o que, que, né, como que aquilo vai ser e tudo isso. Mas é, é uma coisa que não, não tem como com a gente não, não incorporar na, na, em qualquer é. atividade de trabalho, é que nem você estava falando, né? pensando em antecipar um problema numa região quer dizer o que, que pode acontecer que eu já, que eu já consigo né, ter algum tipo de previsibilidade do deixar que seja menos ruim deixar menos que seja impactante. menos péssimo menos no nosso para caso ela vai acabar é, otimizando processos com certeza já, já está mas a gente está com um grupo montado é, para explorar ao máximo o, né, o que, que a gente pode extrair de... Agora é interessante porque a centelha criativa é uma coisa que eu acho difícil ser substituída pela máquina. Por exemplo, é, o traço que Oscar Niemeyer criou e, e o legado que ele deixou dentro da arquitetura, Mies van der Rohe, esses, é, esses é, quase artistas, eles criaram algo que foi da própria cabeça. Me parece que a inteligência artificial ela busca muito mais referências e, a partir Sim. das referências, ela cria alguma coisa. Né? Mas quando você precisa de algo inovador, talvez seja necessário buscar uma mente feita de carinho. Não, é, é, é o que eu te falei, não tem dúvida que a gente nunca vai prescindir. Mas, mesmo a partir de uma ideia, então, você falou dos Carne Maia. É, provavelmente a inteligência artificial não queria gerar um projeto como os que ele, os que ele gerou até porque não tinha nada que, que fosse uma referência daquilo é, mas ela vai ela vai aprendendo ela vai aprendendo então é, a gente consegue é, imputando informações ou do que está na nossa cabeça é, para criar eles ela pode apoiar no sentido de, de apresentar soluções ou às vezes só tecnicamente mesmo né Isso aqui para para ficar em pé, a melhor maneira de, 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 de fazer é desta forma, daquela forma. Vou então, buscar até um monte de referências naquela temática, é, né? Né? Bom, ajudando isso a eles pesquisa não, e tudo, né? que ela é uma coisa. Cada vez mais exato. ela vai se alimentando. A... Todos os dias, é... não sei onde vai parar, né? É, <laughs> Ninguém é uma, sabe onde vai parar. É uma boa Essa. discussão. Né? Se a boa. aumenta a nossa criatividade ou diminui, né? Tem um artigo da Harvard Business Review do ano passado Sim. que a capa fala que a criatividade humana. com... Com a inteligência social generativa. Aí tem um exemplo lá, até na tua área, que pediu para fazer uma imagem misturando um elefante com uma borboleta. Aí fez o FantaFly. É o, o, a orelha do coisa é a, a borboleta. Aí pediu para, em cima do FantaFly, a Table Diffusion, que é uma plataforma de AI generativa, fazer cadeirinhas. Foi assim: dois minutos, 20 cadeiras no modelo da FantaFly. Isso aumenta ou diminui essa criatividade, né? É. é. Talvez possa diminuir no sentido de que muita gente vai ter preguiça de criar porque pode terceirizar. Usar como muleta, né? né? Agora, por outro lado, é, pode estimular alguém a fazer perguntas cada vez mais sofisticadas à inteligência artificial e tirar subsídios que possam tornar esse trabalho mais criativo. Eu acho que depende muito da interação, talvez, ah, não, isso, sim, das sim, pessoas. Sim, né? Né? É, muita gente diz que isso vai provocar um desemprego muito grande e até acho que vai para aquelas vagas que não agregam muito valor. Agora, existe também um, uma capacidade que é nova, que é como você vai interagir com essa inteligência. Aquele que souber jogar as melhores perguntas, extrair, né, melhor. extrair o melhor, é quem vai se dar melhor. Né? Sim, é é praticamente uma corrida de forma índia, onde tem uma bandeira amarela e todo mundo se iguala na mesma volta e a partir de agora são chances novas para todo mundo. Né? Isso acho que no, na área de saúde vai ser fortíssimo, porque eu, boa parte do trabalho, digamos, braçal dos diagnósticos vai meio que embora. É, com né? certeza, né? a gente vê artigos né, comparando dois radiologistas dando um laudo na mamografia, um radiologista e a inteligência social, a eficácia é a mesma. Eu reduzi a metade, né? Aí com isso eu posso ser mais produtivo, errar menos, vou usar menos mão de obra, é o que você falou. E na verdade a gente fala com os médicos mais novos, não é você competindo com a máquina, é o médico competindo com quem usa, quem usa e quem não usa. Entendeu? Mas traz... É, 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 principalmente é, para casos complexos, não, hoje vários médicos é, nos Estados Unidos já usam. Ele foi posso gravar a nossa consulta? Hum. Você permite. Meia hora de conversa, é bom que o médico está dando atenção para você e não está. Porque o médico gasta 30% é. do tempo dele, digitando, botando história, pedindo exame, aí ele dá mais engajamento, mais confiança olho no olho-olho. Né? Depois ele pede o, o faz a transcrição, né? E pede o TRPT para resumir e botar o que, que é relevante. Ele resume, a hipótese diagnóstica é essa, essa, pede esses exames, depois você ainda manda o paciente, o paciente esquece também, né? As pessoas esquecem que foi tudo dito na consulta. Então, isso é espetacular, então, né? Receber um resuminho é né? maravilhoso, sim. Atendeu 15 pacientes no final, ele não tem que ficar pedindo exame, tem que ficar ligando, já está tudo prontinho. Então, diminui o burnout dos médicos e a carga de trabalho, né? A inteligência artificial ela pode ajudar no sentido de que dos médicos não pedirem tantos exames também. <laughs> deveria, deveria, né? <laughs> não, com certeza vai pedir o que é relevante. Vai pedir o que é relevante, pede esse, esse exame, aí chegou o exame, fala, ah, então diante disso a hipótese diagnóstica deve ser isso. E você prescreve isso. Entendeu? Acho que vai é, subir a barra. Somente hoje a gente tem sei lá, 500 mil médicos, em 2030 vão ter quase um milhão de médicos no Brasil. Então, os médicos se estão se formando, é, eles poderem ter acesso a isso. aí, é, Vai melhorar a qualidade do ensino e, e da aprendizagem, não tem a menor dúvida. Agora, eu, talvez isso ajude também é, o terceiro setor no sentido de ajudar a localizar pessoas que podem contribuir mais em termos financeiros ou com as suas habilidades, né? Porque é, é, através do, de um programa de inteligência artificial você pode localizar rapidamente quem é que fez alguma contribuição e você não sabe, ou então quem é que tem uma habilidade e manifestou o seu interesse de engajamento pela rede social, porque você não pode monitorar todo mundo, mas o programa talvez possa, né? talvez possa ajudar a trazer mais gente para perto, né? Para contribuir nessa união de forças, eu acho que pode sim, pode ser uma contribuição boa. Bom, em termos de contribuição, eu acho que hoje a gente teve uma interação incrível, mas infelizmente chegamos ao final do nosso programa. E eu queria agradecer muito a presença de vocês aqui, Obrigada. Sérgio Tietê, Romildo a, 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 a Tia Obrigada, Fayote. Muito obrigado, um obrigado. obrigado aqui pela pela, pela conversa. Foi ótimo. E a gente volta na próxima quinta-feira aqui na BBC News.